Olá, pessoal. Eu sou a professora Caroline Speroni, da Escola Municipal de Ensino Fundamental Diácono João Luiz Posobon. E hoje, no nosso encontro de ciências, nós vamos falar sobre vacinas. Afinal, o que são as vacinas? As vacinas são substâncias biológicas preparadas a partir dos micro-organismos causadores das doenças. Estes micro-organismos são chamados vírus ou bactérias. Para fazer a vacina, bactérias e vírus são modificados no laboratório para que percam a sua potência de provocar a doença. Quando tomamos uma vacina, o nosso organismo é estimulado a produzir os anticorpos contra essas mesmas bactérias ou vírus. Os anticorpos são defensores do nosso corpo e têm a capacidade de matar os vírus e as bactérias causadores das doenças, não nos deixando ficar doentes. Atenção! Existem diversos tipos de vírus e bactérias causadores de diversos tipos de doenças. Por isso, você precisa tomar vários tipos de vacinas. A história das vacinas no Brasil nos remete a 1904, quando Oswaldo Cruz iniciou uma série de campanhas de saneamento e imunização de pessoas com vacinação em massa. Mais de 50 anos após, o Brasil conta com 34 mil salas de vacinação, sendo esta uma atividade de saúde básica para qualquer cidadão. A vacinação faz com que muitas doenças sejam erradicadas, como a poliomielite, a febre amarela e a varíola, e também se contribui para que doenças como a paralisia infantil e o sarampo continuem ausentes. As vacinas produzidas no Brasil são feitas pelo Instituto Oswaldo Cruz, ou a Fiocruz, uma instituição pública que garante que se tenha vacinas essenciais para o calendário básico nos postos de saúde. Ao nascer, os bebês recebem um calendário de vacinação, que indica quais vacinas devem ser tomadas em determinada idade ao longo da vida. Isso faz com que se aumente a erradicação de diversas doenças. Para o coronavírus, ainda não possuímos vacina. Por isso, a população pode ser infectada por este vírus e desenvolver a doença. Sendo assim, ainda é necessário os cuidados básicos, como o isolamento social e a boa higiene. Hoje, o grande desafio de cientistas de todo o mundo é encontrar um remédio para a cura do coronavírus ou uma vacina para ele. Bom, após essa breve conversa, então, sobre as vacinas, cuide-se contra o coronavírus, confira seu calendário de vacinação se está em dia e até a próxima! Thank you.